E os Estados Unidos mal se recuperaram dos estragos provocados pelo furacão Helene e agora se preparam mais uma vez para a chegada de um outro furacão, o Milton. Vamos falar ao vivo com o enviado especial Thiago Nolasco, que atualiza para a gente as informações sobre esse novo furacão que se aproxima. Thiago, bom dia para você. Oi, Mariana, bom dia para você, para Fabiana e para todos aí no Brasil. O estado da Flórida expandiu o estado de emergência. Eu digo que expandiu porque nem saiu da emergência anterior, são menos de 2 semanas entre os dois furacões. Os moradores já voltaram ali a colocar sacos de areia para evitar que a água invada as casas e comércios. O novo fenômeno se formou no Golfo do México e já está ganhando força. A expectativa é que o Milton atinja o estado da Flórida até quarta-feira à noite como um furacão de categoria 3, numa escala que vai até 5, ou seja, altamente destrutivo. Cidades como Miami, Orlando e Tampa devem receber em apenas um dia, o equivalente a um mês de chuva. Tanto a Flórida como outros estados americanos, principalmente as Carolinas do Norte e do Sul, ainda tentam se reerguer dos estragos causados pelo furacão Helene, que matou mais de 200 pessoas. Mas, ao contrário do Helene, esse novo furacão, o furacão Milton, deve se concentrar apenas no estado da Flórida, não mais em 6 estados americanos. É com vocês aí no Brasil.